Oi amigos, tudo bem com vocês? Esse mês é o mês de junho, o mês das festas juninas. Infelizmente, esse mês não vamos poder participar de nenhuma festa, mas tudo bem, né? O importante é que a gente fique bem para que tudo isso passe logo. Hoje eu tô aqui para contar para vocês a história da lenda da fogueira. Maria, mãe do menino Jesus, era muito amiga da Santa Isabel. Isabel estava grávida de João Batista. Maria queria saber muito o dia que o menino nascesse. Foi então que Isabel falou para ela que quando João Batista nascer, ela acenderia uma fogueira lá no alto do morro para avisar que o menino havia nascido. Foi então que certo dia Maria avistou uma fumaça lá no alto do morro e percebeu que era uma fogueira. Soube então que o menino João Batista, filho de Isabel, havia nascido e ela pôde ir lá visitar sua amiga. Essa então, pessoal, é a lenda da fogueira. Espero que vocês tenham gostado. Beijo grande. Tchau!